Espero que vocês tenham gostado da receitinha, que tenha dado para entender também. Então, se você não tiver um inhame, você pode fazer com batata doce, que também dá o mesmo resultado. Você cozinha, pede ajuda da mamãe para ligar o fogo. Deixa cozinhar, quando estiver bem molinho, você joga no liquidificador, sem a água. E joga também a fruta que você escolher. Você pode fazer com morango, com banana, com maçã, com pera, com abacate, com maracujá. A fruta da sua preferência. Pode também misturar os sabores e colocar até mais uma fruta. É uma delícia, não precisa de conservante. Foram vocês mesmos que fizeram do sabor de vocês. Eu não coloco açúcar, mas se você achar que ficou muito sem açúcar e quiser colocar um pouquinho, fique à vontade. Espero que vocês tenham gostado e se cuidem. Comam bastante fruta, comam bastante legume para vocês estarem bem fortes. E essa gripe não pegar vocês. Estou morrendo de saudade, não vejo a hora de reencontrar vocês. Um super beijo. Façam a receitinha, gravem, tira fotinha e posta para te ajudar e se ver, tá joia? Um beijo.